Olá, boa tarde. No ar, o repórter NBR com as notícias do governo federal. O mercado financeiro voltou a reduzir a estimativa de inflação deste ano, que agora está em 3,45%. Os números estão no boletim Focos do Banco Central. A projeção da taxa básica de juros, a Selic, continua em 6,25%. O mercado fez um ajuste na expectativa de crescimento da economia, que passou para 2,51%. Em uma semana, o Enem já registra quase 3 milhões e 800 mil inscritos. O sistema foi aberto na segunda-feira passada e segue até a próxima sexta-feira, dia 18 de maio. O valor da taxa de inscrição é de R$ 82,00. E os estudantes que desejam a isenção devem fazer o cadastro normalmente e ver se estão ou não aptos ao benefício. Este ano, os alunos que estão concluindo o ensino médio e que estudam em escolas da rede pública estão isentos. A prova será realizada em dois domingos, nos dias 4 e 11 de novembro, assim como ocorreu no ano passado. E o Enem vem mudando para incluir mais e melhor os alunos que têm algum tipo de deficiência. Os estudantes surdos, por exemplo, têm a opção de fazer a videoprova traduzida em língua brasileira de sinais. Fernanda nasceu surda. Com o apoio da escola, aprendeu a língua brasileira de sinais e passou por todas as séries do ensino fundamental e médio. Hoje, no terceiro ano, está pronta para fazer o Enem. Ela quer ser ou pedagoga ou jornalista. Sim, eu estou me preparando. Aqui na escola e nós estamos sendo muito ajudados, principalmente na questão da língua portuguesa como segunda língua. E eu sinto que isso está me preparando, está me ajudando e fortalecendo para, para o Enem. Porque isso é para é, é o surdo mesmo. Né? Nós sabemos que nós temos alguns desafios educacionais e a prova adaptada em Libras é um suporte muito precioso. Há 15 anos, a professora Tatiane escolheu dar aulas de biologia e física para alunos surdos. Diferentemente de, de, dos alunos que ouvem, o aluno surdo, quando chega para nós, ele ainda está em processo de aquisição da língua portuguesa. Então a gente tem que ter esse carinho, esse olhar diferenciado para estar tá dando suporte para esse aluno também nesse processo de aquisição de língua. São alunos que quando trabalhados, desenvolvidos e olhados atentamente, com esse olhar mesmo pedagógico, observando as suas diferenças, desempenham seu papel maravilhosamente dentro da sociedade. Pela segunda vez na história do Enem, os alunos surdos terão a opção de fazer a vídeo-prova traduzida em língua brasileira de sinais, Libras. Na videoprova, as questões e opções de resposta são apresentadas em Libras. O participante recebe um notebook para assistir às questões, que são as mesmas e na mesma ordem da prova regular. Já as respostas devem ser marcadas na folha de redação e no cartão resposta, assim como é feito na prova aplicada aos demais alunos. Além da videoprova, os alunos surdos também poderão contar com intérpretes de Libras na sala de prova. Em 2017. 1.635 alunos fizeram a videoprova e 1.357 optaram por receber auxílio do tradutor intérprete de Libras. O candidato que necessitar de auxílio deve indicar na inscrição, que está aberta até o dia 18 de maio. Além de surdos, também podem solicitar atendimento especial pessoas cegas ou com baixa visão, deficiência física ou intelectual, dislexia déficit de atenção e autismo. As pessoas que têm, por exemplo, deficiência visual, tem uma prova adaptada especialmente para eles. Para os alunos eh, que são surdos, ter a, a vídeo prova, por exemplo, auxilia que ele possa realmente enxergar ver, ler, interpretar a prova da forma mais adequada, ou seja, trazendo justiça a essas pessoas, trazendo a possibilidade de efetivamente participarem. Maristela é diretora da Escola Bilingue Libras e Português Escrito de Taguatinga, cidade a cerca de 30 quilômetros do centro de Brasília. Aqui estudam 140 surdos. Pelo menos 14 vão fazer o Enem este ano. Ela comemora as possibilidades oferecidas ao aluno surdo no Enem. São iniciativas muito importantes, né? Resultados de muitas lutas de toda a comunidade surda, juntamente com todos os professores do Distrito Federal, porque nós acreditamos que à medida que ele tem acessibilidade, provas na sua própria língua, o desempenho, o resultado dele vai ser melhor. Então é mais garantia de que ele vai chegar assim às universidades e ter mais condições de vida, vida digna para esses estudantes. E vale lembrar que a inscrição de todos os candidatos do Enem deve ser feita na página do participante na internet até 18 de maio. Para os alunos que utilizam Libras, as instruções podem ser acessadas também na língua brasileira de Sinais. Basta acessar o canal do INEP no YouTube. E nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Uma boa tarde para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.